As Quintas, parte 2. Madrugada de quinta-feira, 3 horas da manhã, hora em que todos da casa estavam se acordando. Hoje era o dia da farinhada, o dia mais importante de todo o trabalho. No entanto, algo saiu como não esperado, de acordo com as outras quintas. Eu e meus primos iríamos juntos com os nossos tios. Porém, o tio disse a gente que não iria poder ir àquela hora e iria mais tarde, mas que a gente pudesse ir sem nenhum preceito de nada, pois João já estava lá na casa de farinha com sua esposa e seu filho. Eles faziam farinha sempre mais cedo que nós. E como o percurso era muito perto da casa até a casa de farinha, cerca de 500 metros, a gente saímos sozinhos. Meu primo na frente com o candeeiro, Rio e Marco atrás, cada um com uma faca na mão. A faca era para raspar mandioca, mas a gente ficava com ela nas mãos, com medo. Coisa de criança. Mas a gente já vivia assustado alguns dias antes de ter escutado vozes, assovios e gargalhadas. A cada metro que se passava dentro da trilha, o pequeno caminho que se formava por dentro das bananeiras, a cada vento que balancia as palhas das árvores junto com as palhas das bananeiras, ficávamos com frio de medo. Até o bacurau, quando chegava a cantar, era coisa que fazia muito medo a gente. Finalmente, depois de alguns minutos, a gente chegou à casa de farinha. O forno já estava aceso, algo que surpreendeu, pois ainda era muito cedo para o forno já estar daquela altura e alguém estava mexendo farinha. Era João. Isso era o que a gente pensava. Duas pessoas ao lado, peneirando massa para jogar dentro do forno. A gente chegou, deu boa noite, eles responderam. A gente nem notou nada diferente nessa hora, com as vozes deles. Ligamos o nosso rádio, como de costume. Marco, um dos primos, foi logo cuidar em fazer um café pra gente. Enquanto isso, eu e meu outro primo começávamos a raspar mandioca. Não demorou muito para que a gente começasse a ouvir vozes. Enquanto isso, com poucos minutos depois, uma voz se aproximou e perguntou o que estava achando daquela noite. O que estava achando daquele monte de mandioca para que a gente desse conta de raspar todas? E perguntou se poderia descascar mandiocas com a gente. Isso, meu primo, que era mais sarcástico do que os outros dois, disse que sim, porém não ia pagar com nada, que não tinha como pagar. E a voz respondeu que sim, não tinha problema. Era só uma forma de desestressar. Isso raspando mandioca. E a pessoa que estava ao lado era muito rápida. Raspava muita mandioca. Sem pressa, a gente olhou do lado e viu o caçoar completamente esbarrotado de mandioca raspada em questões de minutos. Ficamos assustados. Por essa hora, foi que a gente se lembrou de João, sua mulher e seu filho.
Eles não falavam nada, tudo era estranho. Apenas o barulho do rodo em cima do forno. A voz falava novamente que iria ajudar a gente, porém iria revezar agora a mexida da farinha com João. E meu primo perguntou: "E você também sabe mexer farinha?" E a pessoa, que a gente só ouvia a voz, disse: "Sim, mexo farinha há mais de 30 anos." Nisso a gente ficou pensando: quem será? Continua.